Desse mundo. Não existe uma coisa mais gostosa desse mundo, mano. Não existe, não existe. Vai vir pra cá. Ele quer meu pé, eu não gosto de cair com a minha mão, não. Ele prefere o pé do que a mão. Cuidado. Vem, Maisinha, vem. Vem, anda, vem, vem. Ele vem, ó. Eu vou baixar, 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 baixar. Ó, ele gosta do meu pé, mas não gosta da minha mão. Vê se foge disso, seu desaforo. É o desaforado. Pronto? Vem pra cá. Vai te morder, viu? Não ficou brigando com ele, não.